A gente acabou de chegar aqui em Curitiba, na Combat Power, na moedinha aqui no banner VDS, Rua Cruzeiro do Sul, 379, sítio cercado, Curitiba. A gente tá chegando aqui, que o professor Michel me contratou, pra estar vindo aqui fazer um workshop, então a gente vai contar aqui uns minutinhos e você confere os best moments aí com vocês. Segue aí. Black Friday Box School, valendo a partir de hoje até domingo, toda loja com 10% de desconto. Acesse lá boxschool.com.br e aproveite. 6, 7, 8, 9, 30. Tá banco? 1, 2, 3, 4, 5. Sobe e desce o braço, bora lá. E abre e fecha as pernas. Coordenação. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um canhoto só no fundo. Quase todo mundo destro. Perna esquerda à frente, perna direita atrás. Então vou voltar aqui o seguinte, ó. A minha base paralela, a largura dos meus ombros, tá? Eu tenho aqui mais ou menos o tamanho do meu pé voltado pro lado. Isso aqui me dá equilíbrio lateral. De acordo? Certo? Mas eu não tenho equilíbrio longitudinal, que é pra frente e pra trás. Se eu inclinar um pouquinho aqui, até onde a ponta do meu pé suporta, eu vou. Pra trás, eu já infelizmente não consigo ir nada. Então, essa perna vai fazer essa mesma base que eu tenho aqui pro lado, pra trás, seguindo reto. Não vou trazer ela pra cá. Eu não vou parar com a minha base paralela aqui, tá? Então eu vou manter o pé pro lado, pro outro. Fecha um pouquinho. Eu praticamente vou enxergar com um dos olhos só. Então eu tô aqui, base. Eu quero caminhar. Qual que é o passo que eu vou dar pra frente agora? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Então, abro a minha base. Tô combatente, tô firme. Retifico minha base. Aumento minha base, retifico minha base. 1, 2, 3. Tô com a perna esquerda na frente da minha base. Meu jab é a mão esquerda. Ah, eu sou canhoto. Meu jab vai ser a mão direita, tá? Não é o lado que define quem é quem. Enfim, a sua base. Então a gente, primeira coisa, tem que desvincular o passo do golpe. Golpe, passo. Golpe, passo. Não deu passo junto com o golpe. Golpe, passo. Golpe, passo. Direto. Soco forte, soco reto, desferido, com a mão. Beleza? Mesma coisa com o direto. Vamos lá, valendo. Só o direto, só o direto, só o direitinho. Projeto direto, encaixa, coloca o ombro no lugar, tá? Coloca o golpe. Dá o passo. Dá o passo. Direto. Cruzado, overhand. Swing. Não é mais direto. Então, direto. Cotovelo pro chão. Pontando pro chão. Você vê que o golpe tá aqui e ele sai. Escondido, ó. Quando eu tô jogando ele aqui, eu tô protegendo o queixo com o meu ombro. Postura. Mãozinha fechada. Ótimo. Bom, isso aí. De acordo? Sim. Vontade, pessoal. Põe à disposição. Senão você, eu não sou eu que faço o treino, é vocês, tá? O professor vai puxar jab direto. Jab direto. Posso parar aqui? Não. Jab direto. Eu vou trabalhar junto com ele, tá? Tô na minha guarda. Jab direto. Eu vou de encontro, olha só. Pá, pá. Pá, pá. Eu chamo ele. Não é ele que começa, tá? Então ele vai sentir. Tô aqui. Jab direto. 1, 2. Foi. Eu vou caminhar na direção dele, ele desloca a lateral. Eu caminhei pra trás, ele vai ter que deslocar longitudinal. Beleza? Então vocês vão ter que se adequar ao espaço de vocês. Tem meu colega aqui, não posso caminhar pro lado, vou ter que andar pra trás, vou ter que andar pro outro. Então vocês vão trabalhar com isso. Legal ter bastante gente, tá? Porque a luta a gente não sabe pra onde tem que andar. Então se eu trabalhar condicionado sempre, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Não é a realidade, tá? Então vamos trabalhar de acordo com a condição de vocês. Só me avisa. Calma, calma, olha só. No jab, você tá fazendo assim, ó.
tem que deixar a tua mão paradinha e vai direto pro ponto, tá? Cabeça, cabeça. Quanto menos você gesticular, menos você mostra ele. Aí eu devagarinho. Não ajeitei, já mostrei. Eu tô aqui parado. Tá? Tira esse passo aqui do jab, ó. Tira ele daqui. Tô aqui, ó. Calma aí, tá? Aí, um, dois. Depois desencula o passo do golpe. Você tá, também tá treinando. Então você fica na guarda, tá? Tá em combate. Agora, ó, eu mostrei a mão pra ela, ela sabe que ela tem que vir. Entendeu? Então, ó, tô aqui. Isso! Ótimo. Tá bom, bem bonito o golpe. Impulsionar meu direto e bato junto na minha cabeça. Não vou bater com fora, eu prefiro tomar de mim do que meu adversário. Tá? Então, ó, jogo aqui. Joguei lá, ó. Um, dois. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Minha mão bate na cabeça ao mesmo tempo que meu outro braço bate na cabeça do meu adversário. Então, ó, um, dois, três, quatro. Parei. Um, dois, três, quatro. Parei. Fudeu, fechado. Um, dois, três, quatro. Parei. Prepara. Fecha o cotovelo. Não abre. Olha aqui pra mim. Ó. Não. Tá? Puxadinho. Vai de volta. Um, dois, três, quatro. Pessoal, a combinação, tá? Um, dois, três, quatro. Quando que ela acaba? Não. Ela termina na guarda. Ela não termina no último golpe. Um, dois, três, quatro. Oh. Matei. Voltei. Não. Então, um, dois, três, quatro. Guarda, parei. Respirei. Posso caminhar? Me afastei. Baixa a guarda. Mas não, tudo com mais. Um, dois, três, quatro. Terminei na guarda. Valendo lá, continua lá, bora. Copo curvo, cruzado. O que, que eu vou fazer agora aqui? Já que eu sei que o jab direto é só a extensão do meu braço, esse é o trabalho do braço. O meu cruzado, eu só levanto o meu cotovelo. Aqui tá a mão dele, certo? Tá? Então, isso aqui é um cruzado. Sem força nenhuma. Tá? Mas muito rápido, né? Eu consigo levantar. Quem que vai pôr a força aqui? Alguém chuta? Não, mas não é pra chutar, tá? É soco. Mais, mais. A rotação do meu tronco. Eu jogo tudo juntinho, olha só. Eu tô aqui, braço. Agora eu vou rotar o corpo. Eu tenho aqui 85 quilos. Tá bom, 88. 90, tá bom. 90 quilos de peso rotando onde tem um ponto de impacto aqui. Abri o braço, mostrei. Demorei. Abri. Recrutei muito da força do meu bíceps e peito. Quando eu tô com meu braço aqui, eu preciso de alguém mais pesado aqui, por favor. Vem cá, por favor. Se eu trabalhar com amplitude muito grande, por isso que eu digo, golpes longos, golpes retos, adversário longe. Eu não tenho porque dar um cruzado. Isso aqui é um cruzado. Ele tá longe de mim. Se eu esticar meu braço, isso aqui, eu vou ferrar meu cotovelo aqui ou meu ombro, tá? Eu vou bater de mão aberta, eu vou bater um pouquinho forte, tá? Mas não vai machucar, não. Ai! Eu senti meu cotovelo aqui, por incrível que pareça. Tá? Então não adianta botar alcance no golpe, que é curto. Golpe curto, golpe curvo. Então eu preciso da curta distância para jogar golpes curtos, tá? Então, aqui, beleza? Ele vai ficar um pouco mais fraco, se tu jogar, tá? Mas no momento que tu jogar tipo um hook, se tu começar por exemplo o hook, ele deu potência para esse cara aqui, tá? Mas eu não vou começar puxando ele aqui, senão eu mostrei. A não ser que tipo, a gente tá trocando aqui, eu tô defendendo, eu posso devolver, posso trazer balar pra fechar e devolver, tá? Mas agora, puxa ele do zero. Levanta o cotovelo. Isso. Isso. Vou te arrumar um apelido, peraí. Se eu botar apelido, eu sou bom. Tá aqui, ó. Não, muito da hora, Lioto. Mas já é. Tem que ser apelido que queima. Apelido que é legal não tem graça. Vamos botar. Meu apelido tá lá, de Vin Diesel. Aí é graça. Vamos botar um apelido que queima ele, sei lá. Um negócio. Não pode ser apelido da hora. Proteger lá. Só vamos trabalhar junto. Vamos começar alguém, ó. Sentiu lá. Um, dois, tá? Exato. Show de bola. É instintivo, ele acabou de colocar essa mão pra cá, ó. Projetou o tronco pra lá. Tá com todo o peso lá na perna lá. Traz de volta o peso, carregando com a perninha. Ó, eu não posso deixar ele parado aqui, ó. Olha lá o de baixo, ó. Eu tenho que fazer aqui, ó. Olha só. Uau, descola, fica na pontinha do pé, ó. Ó. Ah.
É um X. Bati com essa, chuto com essa. Bati com essa, chuto com essa. Vamos terminar aqui, ó. Já coloca, porque eu já tô aqui perto. Tá, então. Posso botar pro lado, pra frente não, porque senão eu vou dar uma coxada nele, que eu não vou conseguir o tempo de hoje, tá? Eu sei que muitas vezes a gente espera chegar num workshop que é um treino diferente. Cara, hoje eu vou receber minha lua pra trás, eu vou sair dando Shoryuken. Eu vou sair dando Hadouken hoje. Eu não consigo vender, eu digo que é vender. Vender uma coisa pra vocês em 2 horas e meia. Tá? O básico, eu digo isso porque eu trago pra mim jab direto, tem que estar sempre na ponta da língua, da mão, indiferente de qualquer coisa. Você consegue segurar uma casa, combate com jab direto. Não sei da coisa, qualquer época da sua vida, qualquer situação física, o que você aprende com o tempo e experiência é lidar com o que você tem. Tá? Poxa, quando eu era mais novo eu tinha mais explosão, tinha mais gás, tinha mais tudo. Hoje eu tenho 30 anos, tá? Eu sei que não aparenta. Tenho 30 anos, eu não tenho a mesma disposição que eu tinha quando eu tinha 23, 22, 21, 20. Não tenho mais a mesma velocidade, não tenho nem mais o mesmo físico, nem o mesmo peso, bem longe. Mas eu tenho muito mais visão do que eu tinha antigamente. E eu consigo trabalhar muito melhor com isso. Eu vejo que eu treinava muita coisa desnecessária, fazia muita coisa a mais. Chute rodado? Eu gosto de treinar, tenta de vez em quando, eu acho que um combate que eu fiz da chute rodado. Joelhado, voador, já fiz mais vezes, porque coisas mais básicas e simples são que realmente funcionam. Fala aí, Michel, o que tu achou do workshop, Guilherme? Cara, bem produtivo, bacana. Creio que o nosso pessoal aí que participou do workshop achou show de bola também. Desde quando a gente começou a divulgar a presença do Guilherme aí, eles começaram a acessar os vídeos, ver o conteúdo dos vídeos deles lá e ficaram todos empolgados aí. Então hoje o treino foi show de bola, foi 10, foi bem técnico, deu pra gente adquirir bastante conhecimento, né, da pessoa dele, e creio que vai ajudar a gente também no nosso dia a dia, nosso treino, até no crescimento profissional da gente. Meu nome é Michel Bruno, sou faixa preta segundo Dan de Karatê Shubudo, sou professor de Muay Thai também, sou faixa preta de Karatê, de Taekwondo, também graduado. Treinei capoeira, sou graduado em Jiu-Jitsu, mas o meu foco mesmo que eu dou aula é Muay Thai e Karate. Cara, valeu muito a pena, show de bola. Galera aí que assistir os vídeos que foi feito aqui, ver as fotos, contrato, vocês não vão se arrepender, vai agregar bastante pro conhecimento de vocês, professores, das academias e dos alunos também, desde iniciante até os profissionais. Hoje em dia, cada coisa que você consegue agregar numa pessoa diferente aí enriquece cada vez mais o teu conhecimento e a tua academia também.